Baixo não. E as mulheres não estão apaixonadas. E os homens estão apaixonados. E parece que o Benfica ganhou ao Sporting, ao Porto e o caralho. Fala mais. Parece académica isso. Tu qualquer dia levas. Ora, vamos lá, Maria, não é? Está na hora das pessoas que estão apaixonadas chegarem ao pé das pessoas. Quem gosta, não é? Convidar para dançar e declarar-se, talvez, é neste momento. Vamos lá. Tem razão.
Juzinho, te dou muito carinho. Me dá seu coração, me dá seu coração. Vem meu moranguinho, te pego de jeitinho. Te encho de tesão, te encho de tesão.
glória. E vamos lá então continuar com a festa. Faça um barulho mais uma vez. Só. Barulho. Está a melhorar, está a melhorar. Assim é que é. E quero que o pessoal ainda dê um passinho mais para a frente para vir aqui mais um bocadinho para o pé de nós. Eu até estou de óculos, mas nem consigo ver assim ainda as caras. O pessoal está tão afastado. Um bocadinho mais para o pé de nós para dançar. Um passinho mais para a frente, ó, com esta miragem está aqui toda. Bonito, não é? Assim é que é. Mais gente para cá. Muito bem. Vamos então continuar. Vamos lá. Pedra loca, não sei se você quer, não me quer, me vai.